Oi, alunos, tudo bem com vocês? Muito bem, hoje nós vamos falar de som. O som da natureza, o som produzido pelo homem, mais especificamente o som dos animais. O som da natureza é as ondas do mar, o vento, a chuva, o trovão, a cachoeira, o canto dos pássaros e também o som produzido pelo homem, carros, aviões, apito, chocalhos e muito mais sons. A fala, a música. Mas hoje nós vamos falar do som dos animais, como que a galinha faz, có. Como que o gato faz? Como que a vaca faz? Mu! Então, vocês vão pintar bem bonitinho os animais e ligar cada animal no seu som, tá bom? Muito bem, um beijo bem grande, tchau, até a próxima aula. Um beijo no coração.